força mística. Bichão assustado. É só isso? Podemos ir para casa? Não. Paciência, filha. Essa não é uma caverna submarina comum. Entrem lá e tragam o que estiver dentro. Foi o que pensei. Você é tão fria. Obrigada. Há um campo de energia protegendo a caverna. Eu preciso do que está lá dentro. Pronto. Eu já resolvi. Lily, seja boazinha e vá pegar o que tem lá. Tá brincando, não é? Não é? Não. Eu consegui reduzir o campo de energia, mas parece que ele resiste ao menor dos males. Pena que você não é um dos Power Rangers. Pessoal! Rangers! Socorro! Rápido! Vocês precisam ver isso! Olhem! Eu não tô vendo... Se mexeu. Isso é demais. Eu tô tão animado. Significa o quê? Tiki, ele vai nascer. Por acaso alguém sabe como se abre um ovo de dragão? Dona deve saber. O Dona não está aqui. Sei como podemos conseguir informação. Mil e uma coisas que você quer saber sobre dragões. Tá aqui. Ovo de dragões. Como abrir um ovo de dragão? Coloque o ovo em pé e... bata nele até abrir com uma marreta. Excelente. Eu vou pegar a marreta. Não vai, não! Hã? Nós temos uma porta? Toc, toc! É o Phineas. Você tá legal? Eu estou com cara de quem estou legal. Eu, por acaso, venho sempre bater no seu tronco de árvore. Por acaso, eu sempre uso uma bandagem horrível ao redor da cabeça. Por acaso, eu já tive uma dor horrorosa, latejante e enervante ecoando pela minha boca. Por acaso, já fiz 4 perguntas? Você está com dor de dente? Acertou. Alguém pode me ajudar antes que a minha cabeça exploda? Peraí. Deixa eu ver isso aí. Diga A. Tem algum dentista na floresta? Não. O que é um dentista? Quem você procura quando o seu dente dói? Bom, tem um gnomo pedregulho e ele é um pequeno gnomo. E de um lado da corda ele amarra o dente que dói e do outro lado ele amarra um pedregulho de 50 quilos. Daí o nome dele, Duende Pedregulho. Então ele joga o pedregulho do alto de um precipício. Pronto! Lá se vai o dente que dói. Ou então, lá se vai você precipício abaixo com o pedregulho. De qualquer maneira, a dor some. Encostei de novo. Vamos levar ele ao dentista. É tudo tão grande e brilhante. Não pode atravessar a rua assim na frente dos carros. Obrigado. Eu não sabia, né? Eu sou novo na cidade. Puxa, aqui tem muito desse tal de carro. Eles estão de comer. Socorro! Tenho que achar os Power Rangers. Monstros. O quê? A caverna da praia. Lily. Não sabemos onde estão os Power Rangers. Por que não procura do outro lado da cidade? E nós procuramos aqui. Aqueles idiotas nunca aparecem quando eu preciso deles. Nervosinha, gostei. Quem ela está chamando de duendes fantasiados? Parece que tem algum problema na caverna da praia. Por que será que a bola de cristal não mostrou? Oi, aqui. Lembram de mim? Eu sou o do dente que dói. Claro. Alguém tem que ficar e levar ele ao dentista. Algum voluntário? Não precisam se incomodar. Eu vou ficar legal. Phineas. Alguém tem que ficar. Oi, pessoal. Ou talvez não. Oi. Olha lá. São alguns idiotas. Eu não chamarei isso de alerta global. Vamos acabar com eles. Muito bom, Rangers. Caíram na armadilha. Bom trabalho. Vamos ver a caverna. Legal. Beleza.
Deixa eu ver se eu entendi. Você é o tio desaparecido do Xander. De um pequeno vilarejo na montanha, na Europa. E você teve um terrível acidente de esqui, no qual o seu rosto ficou assim. Assim e, como? E você também contraiu uma doença de pele. E por isso que você está usando um chapéu, os óculos escuros e essa capa. Isso. A propósito, o que você pode me falar a respeito dos carros? Por acaso, dá para comer, hein? Porque eles parecem apetitosos. Sim, Phineas. Seria melhor cozinhar por 1, 2 dias. Sim, olha, aqui tem um pedacinho mais mole. Peraí. Eu não tô vendo pra onde tô indo. Isso ajuda? Mas não mágico. Chip, você é um sapo. Tira ele de mim. Calma. Você que tá com medo de um sapinho? Com medo não, né? Apavorada. Que sapo feio, gosmento. Falando de feio, o que é isso? Parece uma múmia. Ei, aqui. Tem alguma coisa aqui. O que é? É uma lâmpada com o símbolo da força mística. Um tesouro perdido. E agora é nosso. Segura aí, pessoal. Outro terremoto, não. O tremor parou. É, foi muito esquisito. É. E que barulho foi esse? Eu sei a resposta dessa pergunta. Vocês destruíram o campo de força e isso não me deixava passar. Agora eu quero o que é meu. Não, você não vai levar essa lâmpada. Não vou. Alguém ficar com a lâmpada. Eu quero isso. Onde ela está? Ela sumiu. Quem levou a múmia? Eu tenho a impressão de que vamos ver aquela coisa de novo. É, talvez. Mas pelo menos ela não levou a lâmpada. Esse é o seu dia de sorte. A recepcionista disse que você teria que esperar horas. Mas eu nunca vi uma sala de espera assim esvaziar tão rápido. O que será que aconteceu? Opa! Pulga. Que é uma excelente fonte de proteína lá no meu país. Às vezes comemoramos o Dia de Ação de Graças com pulga. Recheamos, amarramos as perninhas, cozinhamos e comemos. Aí, você quer ler uma revistinha? Claro, sem dúvida. O que é revistinha? Brincadeira. Você tem uma barba e tanto. Deve ter demorado para crescer. Eu não sei. Tenho ela desde que eu nasci. É, com certeza é um símbolo místico. Deve ter mais alguma coisa. Eu sou o grande gênio, Jade. Você tem direito a um pedido. Gênio? Algum problema nisso? Não, mas... Ótimo, eu odeio violência. As regras são as seguintes. Você é o mestre e eu sou o gênio. Pode fazer um pedido. Não pode fazer mal a ninguém. Blá, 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 blá. Um gênio de verdade. Eu sempre quis um pra mim. Um pedido. Não demore o dia todo. Eu tenho muita coisa pra fazer. Tipo, esperar numa caverna durante mais 90 anos. Está nos culpando? Tá. A culpa é do gatão aqui. Um pedido, não é? Aviões, balões, dinheiro, DVD, sem ser pirata, elefante, farofa, galinhas, horas, ímãs, joias, lenha, mamão, nozes, ouro, pedras, quatis. De quem foi a ideia? Os bifes, sem selas de seda, Texas, umbigo, vasos, Washington, xilofones, yankees e cíperes. De A a Z, o que você desejar? Já sei. Com apenas um pedido, eu faço... 10 pedidos para cada um de nós. Concedido! Não sei, ninguém nunca tivesse pedido isso antes. Eu desejo... um montão de diamantes. Você não tem lavado as mãos ultimamente, tem? Não aconteceu nada. É claro que não, você só tinha um pedido. O Cabelo de Fogo pediu 10 pedidos para cada um. Foi o que eu concedi e, portanto, realizando todos os desejos.
Ei, está no contrato do gênio. Eu não mostrei pra vocês. Isso é um ovo de dragão? Ah, porque eu tô com uma fome. É, sim. Alguém quer um omelete? Ah, vocês sabem quem sabe que trouxeram um desconhecido pra cá? Não se preocupe. Não vamos ficar com ele mesmo. Está pra nascer. É melhor mantê-lo aquecido. Alguém aí sente em cima dele. É desconfortável, mas é o único jeito. Oh, não. Esse novo corpo é perfeito! Um corpo forte! Tão lindo! Seja bem-vindo ao seu verdadeiro mundo! Mestre Imperioso, estou aqui para cumprir suas ordens! Levanta daí, mamãe! E que negócio é esse de cumprir ordens de um cara fantasiado de sinal de trânsito? De joelhos! Beleza, depois eu mando a conta da lavanderia pra você. Eu adoro ser poderoso. Agora de pé, minhas ervas. De joelhos, de pé, se decide, amigo. Certo incômodo. Estromaido! Mamãe! Você vai deixar ele fazer isso comigo? Vou! Claro! Senhor Korak não retornou desde que Morticon foi destruído. Talvez tenha sido destruído também. Esse pensamento me agrada, pois agora o senhor conquistará o mundo da superfície. O senhor vai derrotar os Power Rangers. Esperem! Estão esquecendo de mim! Opa! Quer papel toalha? Muito prazer, eu sou o Dr. Tristian. Paciente novo? Ah, você me parece familiar. Abra bem a boca. Ah, você não tem sido muito obediente. Não tem escovado os dentes. Com licença, doutor. Quem são vocês? Eu estou com um paciente aqui e vocês estão atrapalhando a consulta. Ele é o paciente. Eu já sabia. Abra bem. Mas... Mas isso é impressionante. Eu nunca vi tantos dentes assim. Normalmente um adulto possui 32 dentes. E você deve ter uns... 83. Mas não são todos meus. Peguei uns emprestados há uns 2 meses. Quer alguma coisa para a dor? Eu quero alguma coisa para a dor? Eu quero... Ah, que ótimo, porque eu criei um novo sistema de anestesia. E o nome dele é Anestese Laser. Não, eu não sou o paciente. Ótimo, ótimo. O mais importante é que vocês não podem tirá-lo do ovo até que ele nasça. Tá bem? Ah, e quanto tempo vai levar? Bom, alguns minutos. Um, 2 dias. Às vezes um mês. Alguma coisa entre 30 e 40. Brincadeira. Oh, mais ovos. O mal não dorme. Temos que ir. Certo, divirtam-se. Tenham cuidado. Ah, quando vocês voltarem, eu já terei ido. Tchau. Negativo. Você tá nos devendo. Mas e o contrato? Volta pra lâmpada, você vai com a gente. Tá bem, mas é bom que você saiba que quando o assunto é briga... Pronto, sou só um gatinho. Na verdade, eu acho que esqueci minha chave. É melhor alguém ficar aqui. Vamos, gente! Querem que eu choque o ovo? Daquele lado ali. Puxa, olha só aquilo. Eu nunca vi nada parecido. Tá legal, foi muito divertido. O que acham de voltarmos pra casa e nos enfiarmos debaixo de umas cobertas? Finalmente, os Power Rangers. Permitam que eu me apresente. Eu sou o destruidor do mundo de vocês. Eu sou o Imperioso, mago das trevas do submundo. Você não é mago coisa nenhuma. Magos usam seus poderes para ajudar as pessoas. Sua bruxa, Udona, o enganou, mago vermelho. A magia serve para realizar os seus desejos. Venha para o meu mundo e aprenda o que é o verdadeiro poder. Valeu pelo convite, mas de jeito nenhum. Eu acabei de lembrar.
Temos um gênio aqui que nos deve uns desejos. Vou esfregar a lâmpada e Jane vai nos ajudar. Desculpe, acabei de fazer meu próprio pedido. Me mandar. Peraí. Grande gênio você é. Tá bom, eu luto sozinho. Bastão mágico. Pra onde ele foi? Uma pergunta melhor. Pra onde você vai? Agora você vai ter que encarar o Xander. Bastão mágico. Poder de voar. Você me pegou. Socorro, socorro. Te peguei. Jura? Não devia fazer suas mágicas em festinhas infantis. Inácio! Próximo. Vamos ver como você encara o poder do tornado. Vou te soprar para fora daqui. Acho que não vai, não. O Vada! É melhor ficar frio. Eu trovo! Tente impedir isso. Mas como? Eu tenho uma magia mais forte. É por isso. O lado. Já chega. Poder da Fênix. Eu gostaria muito de te ajudar, mas é que tem um medo enorme que me impede. Fui levado a pensar que vocês seriam adversários mais poderosos. O Dona não escolheu com sabedoria. Mas agora vou mostrar o que é poder de verdade. Viajo! Isso não é justo. Ah, é? Nós temos uns truques também. Pronto! Vocês querem pizza? Eu tô pagando! Ridículo! Não quer sair de jeito nenhum! Mais forte! Não estou sentindo nada! Nem eu! Já estou ficando farto dessa brincadeira! Ultra Vento! Não! Não quero nem ver! Ainda não fomos vencidos! Está na hora de acabar com isso! Eu gostaria de não ser um gato tão medroso. Quem é o bichão agora? Jade! O que é isso? Tá legal, vai querer encarar agora, múmia. Olha só isso, olha isso. O que tem nas minhas mãos? Gato idiota! Errado, Power Rangers! Ser grande é bom demais. Você teve sorte. Tome isto! Tomar o quê? Minha magia ainda está fraca devido ao tempo que fiquei na caverna. Preciso recarregar. Me desculpe por não destruí-lo como prometi, mas vou destruir o Luta! Você é um tremendo Luta. Sai fora, múmia. Isso aí, beleza. Conseguimos. Isso aí. Top! Que bom que você tá aqui. Procuramos você e o Phineas pela cidade toda. Tio Phineas. Ah, ele tá legal. Tivemos um dia maneiro. Olha só pra ele. Essa não. Olha só, parece até que ele nunca ouviu rock and roll antes. Ah!
O que nós fizemos? Ai, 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 ai. Não podem me dizer qual é a surpresa? Não. Você tem que ficar de olhinho fechado até a gente mandar você abrir, tá bom? Pronto. Tomara que você goste de animais, porque nós temos um gato novo. Abre os olhos. Eu sou um gato. Dona, você não mudou nada. Acho que podemos ficar com ele. Aham. Senti tanto sua falta. Por onde andou? Bom, vamos ver. Daggeron. Bowen. Sabe onde ele está? Não, sabe. Alguém me ajuda! Tá bem, tá bem. Foi um prazer falar com você. Vai nascer! Não, o que está acontecendo aqui? Teria dado um omelete espetacular.